jogos. Mais um dia. Faz carinho no gatinho. Mais um episódio. Toma aqui. Cara, o gato não faz. É o gato pomba. Avisa pro gato pomba, velho. Gato pomba. Caralho. Voltou pro futuro. É o final que o. É o final de que mata o Michael, mano. Foi isso que aconteceu. Nossa, se tu mata o Michael no GTA V, é isso que acontece. Foi essa camona aí, ó. Ih! É agora, pegou a pistola do James. A pistola do James. O dedo dele ultrapassando a foto. Te obrigo a transar comigo. Tava escrito isso, não? Não, é ele que vai falar isso pro cara. Não, cara, na foto nossa. Tava... Meu Deus! Eu tô Among Us? Tu tá Among Us? Eu tô Among Us. O que aconteceu? Ué? Pô, a textura tá foda desse negócio aqui, mano. Ah, cadê minha imersão, cara? O cara ficou Among Us, mano. Among Us. Ué? O mendigo! Ah, mano, não erra os tiros aí, agora não é mais a... poço de balas. Mano, por que eu tô Among Us? Cara, não sei, mas eu curti a inovação. É pra ser tipo a maluquice dele. Ah, morre, essa arma nem tem som direito. Você tá vendo que eles copiaram eles mesmos? Calma, que é, tipo, pera. As primeiras quatro missões não tem arma e do nada, pau, tudo é pistola. Nossa, é verdade. Deixa eu ver se... Meu Deus! Tá, mano, tá meio alto isso. Agora sim. E a voz é no coisa também. A voz é no... Dá uma baixadinha pra metade. Aí, pronto. Tá, não vai. Curti. Tava da hora o tiro. Ah, tá. Aí, porra. Tá aceitável, tá aceitável. Agora é uma arma digna. Ai, porra. Among Us. É mais fácil acertar quando eles não te viram ainda, porque estão preparados. Meu nome é Among Us. Mas bem que falaram que era isso mesmo. O jogo começa da hora no estilo Manhunt e depois ele vira uma putaria só. O 2? O jogo começa da hora no estilo Manhunt e depois tu vira o Among Us. Mano, como é que tu vai dizer? Então. Começou o modo Among Us. Meu Deus do céu. Modo. Nossa. Eu quebrei. Alô? Eu senti que eu quebrei. Sim, meu Deus do céu. Agora acho que tá muito alto. Nossa! Então, tá muito alto, mano. Não, tô gostando, cara. Vocês escolheram essa altura aí pro episódio. Deve tá maior do que a nossa voz, muito foda. Ah, eu não apliquei. Ele não aplicou, mano. Por isso que não, tá alto. Deixa. Não, o que que tô aumentando a música, cara? A música é boa, mano. A música é maneira. Qual cara, foi? Não vai dar pra ouvir, não. Aqui, ó. Gente, eu não aguento mais. Cara, essa meu é a Deus série do Esk. Caralho, mano. Quer mamar minhas bolas? Quer? A música tem que ser mais baixa. Não, acho assim tá de boa. Alô? Alô, dá pra nos ouvir alto e claro? Não, não dá. Opa, que jogo é esse? West cara, tu viu que tu virou pra tua... Tu morreu. Mano, Esk eu morri Hunt. Todo Among Us. Matou o Among Us. Pera, será que tu vai voltar normal? Ah, nem fudendo, tu voltou tudo. Tudo, mano, tu voltou tudo. Pô, mas eu tô puto com essa textura aqui, tudo, velho. Calma, não, zero mano. Zero Among Us mesmo, zero Among Us. Deus. Calma, tá tudo bem, é por causa do Among Us. Aqui, ó, aqui, ó, Among Us aqui, ó. Dá uma retada. Oh. Tá bom. Você ó, vou meter speedrun. Pra vocês ficarem quietos, ó. Que? Tô vendo. É. Speedrun. Ele já ia falar, cara. Diz que a avó morreu. Olha lá, ó. Olha lá, speedrun. Pô, mano, será que eu vou ficar bugado assim pra sempre? Porque eu uso essa camiseta, tá ligado? É porque ele mudou de skin.
Eu acho que vai ser só essa fase. Acho que essa fase tá skin Amogus mesmo. Mas assim tá maneiro, cara. Tá adicionando uma diferença na gameplay. Eu acho que outras gameplays de Manhunt não vão ter essa camisa aí. Ai, ai. É que tu tá de luva, tá ligado? Não! Ele tá de balaclava, eu acho. Galera, já ouviu falar da speedrun de morte? Opa, olha o save. Cara, fica de frente, só pra ver o negócio. E depois... Ai, cuidado! Amogus. Caralho. Passa numa parede aí, rapidão. Tô com a cara preta. É, não consigo. Ele nem deixa, mano. Não consigo. Ué? O cara quebrou o jogo de vez. Ai! Ai, meu Deus. Ai, de novo não! Tua vida, tua vida! Será que tem vida lá em cima? Me dá vida! Esse cara é vida. Tá lá, recuperou. O maluco matou um inocente, velho. Pô, eu tô todo mongos. Fala isso na Twitch lá pra testar o negócio. Caralho. É, segue. Aí, checkpoint, tá lá, foda-se. Olha! Eu virei um ninja! Então, eu queria falar. Pera, então era! Eu acho que ele tá com essa roupa mesmo. Não, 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 no jogo ele não usa essa roupa, eu tenho certeza. Mas ali essa skin eu acho que é do mod, velho. Ah, não é possível que o mod tenha uma skin fodida. Cara, eu achei a skin pica, velho. É o ninja do Amogus. Ai, porra! É merda. Essa skin é uma merda, porque dá pra ver que ele tá com... Mano, essa skin porra, é muito foda. Olha lá, tipo, ele de costas parece que ele é normal de óculos, tá ligado? Cara, a skin é muito foda. Porra! Tipo, ele usa uma camisetinha branca, velho. A skin normal. Camisetinha do Amogus. Eu gostei da skin dele, que ele é o ninja de óculos. Ué, onde é que eu saio aqui? Deve ser ele. Perde toda a vibe do jogo isso aí, cara. Eu acho que tu deu um tiro entre as madeiras, mas também não sei se... Não é tão realista. Não, pera aí, tu tá voltando. É deve ser no fim do corredor, acho que... Tá escrito que é pra baixo, mano. É, mas daí não aí, é ali no fim do corredor. No fim lá do corredor. Lá na frente. A esquerda. Ah, tá. Ó, Gun Execution! Ih! Tem que chegar pertinho e... Blaus! Agora esse jogo tá foda, curti. Ih, tem músicas de louco. Não, não era assim, era assim. Tá lá. Eu tiro! Saiu o efeito vermelho. É verdade, é verdade. Ah, mano, tem uma mulher gemendo no rádio, estoura o rádio. Mano, não é, um não rádio, é uma é um mulher cinema. Gemendo no rádio, cara. Olha o stretch. Olha o ninja. Rapaziada, vai conhecer uma. Ih, não tem ninguém. Tô vendo o filme sozinho. Aê, agora sim. Rapaziada, tá na hora da bala. Todos vocês agora vão usar sangue. Mano, você goza? Vai gozar. Mano, está muito alto, cara. Sim, eles estão chegando tudo pra olhar. Eu tô triste. O cara vai abaixo. Eu acho que não tá na música. Eu acho que deve estar tá ou na música ou nos efeitos mesmo. Não, isso é assim mesmo, foda-se. É, não, tem que estar em algum dos dois, né? Essa daí foi foda de minha parte. Acho que tá ou nos efeitos ou na música. Eu vou matar esses caras e avançar. Tava na áudio do jogo, cara. Porra, ai, mano. Não olha pra tela. É. É sexo do bom, é sexo do corre, bom. Corre! Não! Ah, já era. O cara metendo. Já era. Ali o cara metendo ali, cara. Foco que dá. Ai! Boa! Caralho. Que isso, aí eu jogou. Meteção? Só conheço a meteção de bala. I'm sick of this. Ih, cansou. O ninja cansou. Mano, porra, que roupa é essa, mano? É muito feio. Tu não curtiu, essa roupa, cara? Não. Pô, vocês não curtiram, mano? Achei horrível. Achei muito feio. Caralho, eu terminei em 5 minutos o negócio. 4 pontos de estilo, foi o teu melhor de todas.
Mas tu gravou, já deu quanto de vídeo? Cara, deu 9h53. Ah, vamos me enrolar, vamos me enrolar. Então. Não, tá de boa. Não, vamos não, então, vamos conversar aqui. Então, o que vocês achou da roupa de ninja? Quê? Pra dar 10 minutos? É, pô. Então já deu. Eu achei a roupa de ninja uma bosta. Mas não precisa mais de 10 minutos, a atualização do YouTube agora só precisa de 8, G. Tá de boa. Roupa de ninja uma merda, mas talvez o próximo episódio a gente esteja com ela, foda-se. Eu espero que a gente esteja com ela, cara. Eu sou fã da roupa de ninja. Não, não. Nome do episódio, roupa de ninja. A roupa do Among Us. É, não, a roupa do Among Us. É, a roupa do Among Us. Falou! É isso. Agora eu fiquei...